Ao anoitecer daquele dia, o primeiro da semana, estando fechadas por medo dos judeus as portas do lugar onde os discípulos se encontravam, Jesus entrou e, pondo-se no meio deles, disse: "A paz esteja convosco." Depois destas palavras, mostrou-lhes as mãos e o lado. Então os discípulos se alegraram por verem o Senhor. Novamente Jesus disse: "A paz esteja convosco. Como o Pai me enviou, também eu vos envio." E depois de ter dito isto, soprou sobre eles e disse: "Recebei o Espírito Santo. A quem perdoardes os pecados, eles lhe serão perdoados. A quem os não perdoardes, eles lhe serão retidos." Tomé, chamado Dídimo, que era um dos doze, não estava com eles quando Jesus veio. Os outros discípulos contaram-lhe depois: "Vimos o Senhor." Mas Tomé disse-lhes: "Se eu não vir a marca dos pregos em suas mãos, se eu não puser o dedo nas marcas dos pregos e não puser a mão no seu lado, não acreditarei." 8 dias depois, encontravam-se os discípulos novamente reunidos em casa e Tomé estava com eles. Estando fechadas as portas, Jesus entrou, pôs-se no meio deles e disse: "A paz esteja convosco." Depois disse a Tomé: "Põe o teu dedo aqui e olha as minhas mãos. Estende a tua mão e coloca-a no meu lado. Não sejas incrédulo, mas fiel." Tomé respondeu: "Meu Senhor e meu Deus." Jesus lhe disse: "Acreditaste porque me viste? Bem-aventurados os que creram sem terem visto." Jesus realizou muitos outros sinais diante dos discípulos que não estão escritos neste livro, mas estes foram escritos para que acrediteis que Jesus é o Cristo, o Filho de Deus, e para que, crendo, tenhais a vida em seu nome. Palavra da salvação. Glória a vós, Senhor. Aleluia. Caríssimos irmãos e irmãs, estamos celebrando o domingo da oitava da ressurreição. Isto é, a ressurreição é uma festa tão grande, é a maior festa dos cristãos, que a igreja celebra em 8 dias. Então, com a celebração de hoje, nós concluímos a oitava de Páscoa, mas não concluiremos o tempo pascal, que vai até Pentecostes, tempo pascal que dura 50 dias. Pois bem, mas este domingo é também chamado domingo in albis, porque era o domingo em que aqueles que tinham sido batizados na vigília pascal apresentavam a sua túnica alva, a sua túnica branca, a sua túnica ainda límpida, significando a nossa alma, que nós precisaremos apresentá-la pura diante de Deus. Mas, a partir de 2000, quando o Papa São João Paulo II instituiu a festa da misericórdia, esse domingo também começou a ser chamado de Domingo da Misericórdia. E, muito apropriadamente, porque a liturgia de hoje, toda ela canta a misericórdia de Deus. Quer dizer, o mistério pascal é todo ele
um cântico de louvor à misericórdia de Deus. O quão misericordioso é o Senhor que nos salvou, não obstante os nossos não merecimentos. Nós não merecíamos receber tão grande graça, porque nós crucificamos o nosso Salvador. Mas Ele misericordiosamente pagou-nos a maldade com a bondade. Pagou-nos a crueldade com a santificação, com a caridade. Pagou-nos o mal com o bem. Nós lhe infligimos toda esta maldade com os nossos pecados, e Ele derramou sobre nós o Seu amor misericordioso. Pois bem, então vamos lançar o nosso olhar sobre o Evangelho de hoje, para que nós possamos mergulhar um pouco mais nessa realidade da misericórdia de Deus. Diz aqui o Evangelho de São João, no capítulo 20, que ao anoitecer daquele dia, isto é, do primeiro dia, do dia da ressurreição, ao anoitecer daquele dia, o primeiro da semana, o domingo, estando fechadas por medo dos judeus as portas do lugar onde os discípulos se encontravam, Jesus entrou e, pondo-se no meio deles, disse: a paz esteja convosco. Imaginem, meus irmãos, os discípulos estão se encontrando com Jesus, a quem eles negaram, a quem eles abandonaram, a quem eles traíram. E o que é que Jesus diz? A paz esteja convosco. Percebe aqui a misericórdia de nosso Senhor. O que é que nós faríamos se nós nos encontrássemos com uma pessoa que nos traiu, que nos renegou, que nos abandonou? Com que olhar nós olharíamos esta pessoa? Qual seria a atitude do nosso coração? É só você ver, quando alguém magoa você e você se encontra com essa pessoa, qual é a sua atitude? Mesmo que você perdoe, você faz questão de alguma maneira demonstrar o quanto ela lhe ofendeu. E você sempre traz um quê de rancor e de mágoa no seu coração. Enquanto Jesus aqui, Ele é pura misericórdia. Ele se coloca no meio deles e como que dissesse: olha, fiquem tranquilos, estão todos perdoados, a paz esteja convosco. Então, essa palavra, ela é crucial. Jesus se coloca no meio, e aqui é importante que nós tenhamos isso em mente. Os apóstolos que abandonaram Jesus, que traíram Jesus, que o deixaram sozinho, Jesus, quando se coloca no meio deles, diz: paz, eu não vim para condenar, eu vim para salvar. A paz esteja convosco. Aqui, meus santos, já é misericórdia. Mas nosso Senhor não se dá por satisfeito. Nosso Senhor então sopra sobre eles o Espírito Santo, concedendo-lhes o dom de perdoar. Misericórdia, meu Deus, àqueles que o traíram, àqueles que o magoaram, Ele concede a graça de perdoar. Aqueles que necessitavam de perdão, porque haviam abandonado o seu Senhor e Mestre, a eles Jesus não apenas lhes concede o perdão, mas lhes concede o dom de perdoar. Versículo 22. Depois de ter dito isto, soprou sobre eles e disse: recebei o Espírito Santo. A quem perdoardes os pecados, eles lhes serão perdoados. A quem os não perdoardes, eles lhes serão retidos. Percebe aqui, meus irmãos, a misericórdia constrangedora, a bondade constrangedora de Deus. Como é que Ele não apenas perdoa, mas concede o dom de perdoar? E aqui, meus irmãos, é tão triste quando muitos, ao invés de glorificarem a bondade, a misericórdia, o amor de Deus, começam a dizer: ah,
eu não vou não me confessar com um homem, eu não vou não me ajoelhar aos pés de um homem e contar os meus pecados, porque nós sabemos, aqui está a base da instituição do sacramento da confissão, do sacramento da misericórdia, do sacramento da reconciliação, em que Jesus confia aos apóstolos e os apóstolos transmitem aos seus sucessores, os bispos, e os bispos a ordenar os presbíteros. Então nós, pela força, pelo poder do ministério sacerdotal, recebemos a graça de perdoar os pecados, não porque sejamos grandes, não porque sejamos santos, porque nenhuma santidade aqui na terra seria suficiente para perdoar o pecado de ninguém, mas porque assim foi a vontade de nosso Senhor. Então como é que você vai dizer, ah, eu vou nada me ajoelhar aos pés de um pecador que nem eu e confessar os meus pecados, se esta foi a vontade de nosso Senhor, quando confiou àqueles que necessitavam de perdão o dom de perdoar? Foi Jesus quem assim primeiramente agiu, e nós precisamos ser gratos, nós precisamos ser humildes, nós precisamos ser obedientes à palavra de nosso Senhor, e se esta foi a sua vontade, nós iremos com o coração cheio de alegria receber a sua misericórdia. Meus irmãos, o Senhor não precisava, isto é, não foi um dever de justiça que o Senhor deixasse na sua igreja um sacramento do perdão, mas foi pura misericórdia, porque nós, desde o nosso batismo, nós recebemos todas as graças necessárias para nunca mais voltar a pecar. Isso aqui é uma verdade de fé. Todo aquele que é batizado, ele recebe o Espírito Santo e ele recebe todas as graças de que aquela pessoa, quando eu fui batizado, eu recebi todas as graças de que eu precisava para nunca mais voltar a pecar. E se eu pequei, foi por culpa própria, não por carência da graça que me foi concedida no batismo. De modo que o sacramento da confissão, repito, não foi um dever de justiça de Deus, foi uma obra de misericórdia, porque ele sabia que, não obstante as graças que ele nos concederia no nosso batismo, nós, por culpa própria, voltaríamos a pecar. E ele misericordiosamente quis nos perdoar. Imagine aqui, meus santos, como nós devemos ser gratos, como nós devemos ser reconhecedores da misericórdia de Deus, e como nós devemos ser felizes por sermos católicos, por participarmos da única igreja de Cristo, da igreja que nos concede este perdão misericordioso de Deus. Como nós católicos devemos ser ciosos, como nós católicos devemos ser zelosos do sacramento da confissão. Ninguém deve, com uma graça tão grande que o Senhor nos oferece, ninguém deve se aproximar da Eucaristia sem estar preparado, sem estar em estado de graça, porque nós não temos justificativa, já que o Senhor nos concedeu a graça do banho do perdão. É porque nós vemos apenas com os nossos olhos do corpo, mas se nós víssemos uma pessoa em pecado mortal que entra no confessionário e a contemplássemos ao sair do confessionário, nós ficaríamos abismados, porque uma pessoa em pecado mortal que entra no confessionário, ela entra digna do inferno, e quando ela sai do confessionário, ela sai preparada para o céu, com a alma iluminada, e isso por pura misericórdia de Deus. Então aqui, meus irmãos, o domingo de hoje é um dia em que nós devemos louvar a Deus
pela sua misericórdia, pela sua paciência em nossa vida, que nos concede tantas graças que nós com muita facilidade desperdiçamos. O Senhor que nos concede o seu perdão, já que nós, infelizmente, com muita facilidade pecamos. E o Senhor que nos sustenta a fé, já que nós, com muita facilidade, desfalecemos. Veja aqui o exemplo de Tomé. Diz que Jesus se apresenta aos apóstolos, estavam 10, né? Judas tinha se enforcado e Tomé não estava presente. E quando Tomé se encontra com os discípulos, com os apóstolos, eles dizem: nós vimos o Senhor. E ele temerariamente não acredita e diz: eu só vou acreditar. Olha aqui a temeridade, o desrespeito, porque ele colocou condições que ele estava exigindo para acreditar. Eu só acredito assim, se eu puser a mão nas suas chagas, se eu tocar no seu lado. Se não for assim, eu não creio. Eu quero ver para crer. E não apenas eu quero ver, eu quero tocar. E diz então que nosso Senhor, no outro domingo, 8 dias depois, entrou, estando as portas fechadas, ele entrou, se colocou no meio deles e disse: a paz esteja convosco. Eu não vim para a guerra, eu não vim para condenar, eu vim para salvar. E ele que é Deus, não precisou ninguém dizer: olha Senhor, Tomé disse isso. Nada, ele sabe. Ele se virou para Tomé e diz, versículo 27, depois disse a Tomé: põe o teu dedo aqui e olha minhas mãos, estende tua mão e coloca no meu lado, não sejas incrédulo, mas fiel. Percebe aqui, misericordiosamente, nosso Senhor cede às condições de Tomé. Por quê? Não apenas porque o Senhor queria ganhar Tomé, não apenas porque o Senhor queria que Tomé cresce, mas pensando na nossa fragilidade, para que nós nunca duvidássemos da verdade da ressurreição, nosso Senhor se utilizou até mesmo da fraqueza de Tomé, para que ela concorresse para a nossa fé, para a nossa salvação. E isso por misericórdia. Meus irmãos, nós mesmo, se nós não conhecêssemos a festa da divina misericórdia, nós já teríamos motivos imensos para louvar a Deus pela sua misericórdia na nossa vida. Hoje, no Salmo, nós cantamos de uma maneira tão bonita: dai graças ao Senhor porque Ele é bom, eterna é a sua misericórdia. Nós poderíamos e deveríamos voltar para as nossas casas cantando esta realidade: eterna é a misericórdia de Deus. Como Deus é bom, como Deus é paciente, como Deus é misericordioso comigo e com os meus. Mas nós não poderíamos passar o domingo de hoje sem dar mais um passo na compreensão desta misericórdia de Deus, porque assim foi a sua vontade quando se revelou àquela freira na Polônia, aquela freirinha desconhecida naquele convento desconhecido, lá no dia 22 de fevereiro de 1931. Jesus apareceu a Santa Faustina e disse a ela que ele queria uma festa instituída à divina misericórdia e que ela fosse celebrada em toda a igreja. Crê em Deus Pai, quem era ela, aquela freirinha desconhecida, quem era ela para conseguir que uma festa da divina misericórdia fosse instituída, não apenas na sua região, ou, que já seria grandioso, na Polônia inteira, mas em toda a igreja. Mas nosso Senhor, meus santos, que tem o mundo em suas mãos, Ele é Senhor e Rei do Universo,
ele sabia que daquela mesma Polônia ele tiraria um Papa, por meio do qual ele instituiria, isto é, Santa Faustina, que seria instrumento para influenciar na vida do Papa São João Paulo II, e que futuramente instituiria a festa para a Divina Misericórdia. Pois bem, então Jesus aparece a Santa Faustina e diz que ele quer um quadro que represente aquilo que ela estava vendo. Isto é, ela estava se encontrando com Nosso Senhor, e diz aqui que ela via Jesus, né, o quadro, este quadro é belo, belíssimo. Este quadro será sorteado hoje às 15h. Dá até vontade de ganhar, né? Muito bonito. Pois bem, Jesus assim se apresentou a ela e diz aqui: à noite, palavras suas, palavras de Santa Faustina, à noite, quando me encontrava na minha cela, vi Nosso Senhor vestido de branco, uma das mãos erguida para abençoar, e a outra tocava-lhe a túnica sobre o peito. Da túnica entreaberta sobre o peito, saíam dois grandes raios, um vermelho e o outro pálido. Logo depois, Jesus me disse: pinta uma imagem de acordo com o modelo que estás vendo, e com a inscrição: Jesus, eu confio em vós. Eu quero que esta imagem seja abençoada no primeiro domingo depois da Páscoa, e esse domingo deve ser a festa da misericórdia. Então ela recebeu esta missão de fazer pintar aquilo que ela estava vendo, e que este quadro deveria ser abençoado, deveria ser venerado, e que Deus concederia muitas graças por meio da devoção à Divina Misericórdia. De modo que, meus irmãos, nós católicos, então, com obediência cheia de alegria, nós veneramos a imagem de Jesus misericordioso, isto é, reconhecendo a sua bondade e a sua misericórdia, o raio branco, o raio pálido, que representa a graça purificante. Pode recordar o nosso batismo, por meio do qual o Senhor nos purifica dos nossos pecados e nos concede a graça da filiação divina, mas pode significar também o sacramento da confissão e da unção dos enfermos, que perdoam os nossos pecados, que nos purificam. O raio vermelho pode, sem dúvida, nos recordar a Eucaristia, o sangue de Jesus, no qual se baseia toda a nova aliança. Então, Jesus que toca no peito, do qual saem esses dois raios, são expressão da sua misericórdia. De modo que, quando nós nos colocamos, então, diante deste quadro, nós queremos nos colocar diante do próprio Jesus e reconhecer a sua bondade, a sua misericórdia. Meus santos, Jesus não precisa que nós reconheçamos a sua misericórdia, mas nós precisamos. Se nós não reconhecermos a misericórdia de Deus, a soberba tomará conta do nosso coração, ou o desespero, ou um ou outro. Ou nós reconhecemos, repito, ou nós reconhecemos a misericórdia de Deus, e reconhecer não apenas com o intelecto, mas reconhecer com a nossa alma, reconhecer com o nosso coração, reconhecer com a nossa fé, ou nós cairemos, ou na soberba de achar que dela não precisamos, isto é, que da misericórdia de Deus não precisamos, afinal de contas, eu nem sou um tão grande pecador assim. Você se esquece que você é merecedor do inferno, e que só por misericórdia de Deus pode alcançar o céu. Ou você cai no desespero e diz: nem a misericórdia poderá me salvar. Então é salutar, é a condição sem a qual ninguém se converte ou ninguém persevera na santidade. Isto é, reconhecer, louvar, bendizer, amar, agradecer a Divina Misericórdia.
Então, claro que você pode ter um crucifixo, a imagem do Sagrado Coração de Jesus, ou a imagem de Jesus misericordioso, mas para que você cotidianamente diga: obrigado, Senhor, pela tua misericórdia. Obrigado, Senhor, pela tua paciência. Obrigado, Senhor, pela tua compaixão. Obrigado, Senhor, porque tu és bom. Dai graças ao Senhor, porque Ele é bom. Eterna é a sua misericórdia. Ou aquele versículo sálmico que eu já repeti tantas vezes, e que eu espero que de tanto repetir, vocês já saibam de cor: misericórdia e piedade é o Senhor. Ele é amor, é paciência, é compaixão. O Senhor é muito bom para com todos. Sua ternura abraça toda a criatura. Então, essa realidade, e de se colocar diante deste quadro e dizer, não apenas movido por sentimentos, mas independentemente dos seus sentimentos, movido pela fé, dizer: Jesus, eu confio em vós. Mesmo que você veja a sua miséria, e você diz: Jesus, eu confio em vós. O Senhor há de transformar esta miséria em beleza, esta maldade em bondade, este miserável pecador em santo, em convertido. Eu confio em vós. Percebe que não é uma confiança de você no seu pecado, quer continuar no seu pecado e, aspas, confia na misericórdia de Deus que será salvo. Não, isto seria uma ofensa a Deus. Isto seria fazer do pecado um caminho de vida e dizer: não, eu confio em Deus. Não é isso que eu estou ensinando, porque não foi isso o que Santa Faustina ensinou, ou melhor, o que Jesus ensinou a Santa Faustina. O que Jesus ensinou a Santa Faustina é: mesmo os pecadores mais empedernidos, mesmo os pecadores de uma vida mais incrustada, enraizada no pecado, mesmo os pecadores com os pecados mais, digamos aqui, vermelhos, usando aqui uma imagem bíblica, confie na misericórdia de Deus, e o Senhor vai transformar a sua vida, desde que você colabore com a graça de Deus. Deus transformará a sua vida, e você não se perderá. Pois bem, então continua Jesus dizendo a Santa Faustina: por meio desta imagem, eu concederei muitas graças às almas. Ela deve lembrar as exigências da minha misericórdia, porque mesmo a fé mais forte, sem obras, de nada serve. Então Deus, Ele está prometendo, quer dizer, não requer as nossas forças, mas requer que nós confiemos em Deus. Ele está dizendo que aqueles que tiverem veneração, que tiverem respeito, que se colocarem com devoção diante da sua imagem, e é claro que isso significa o quê? Nutrir essa espiritualidade no seu coração, Ele considerará muitas graças. Eu pedi exatamente isso quando, no início da Santa Missa, eu abençoava a imagem. Eu pedia a Jesus misericordioso que Ele concedesse abundantes graças a todos aqueles, não apenas aquele ou aquela que ganhar este quadro, mas a todos aqueles que se colocarem com piedade, com devoção diante dela, diante dessa imagem. E eu era o primeiro, tá? Eu era o primeiro diante dela. Então todos nós que aqui estamos, e todos aqueles que por esta igreja, passarão, e todos aqueles que de alguma maneira, até mesmo pela transmissão, estão se colocando diante dessa imagem, peço que durante a gravação, em algum momento, fixe bem aqui na imagem de Jesus misericordioso, e suplicar esta misericórdia a nosso Senhor, dizer: meu Deus, eu não mereço, mas eu, confiando na tua misericórdia, eu te suplico, livra-me de mim mesmo, livra-me deste meu coração que tanto me afasta de ti. Dá-me um coração semelhante ao teu. É tua promessa lá no livro de Ezequiel, que Ele arrancaria do nosso peito o coração de pedra e colocaria um novo coração de carne. Então,
diante da imagem de Jesus misericordioso, pedir: Jesus, arranca do meu peito este coração de pedra, dá-me um coração semelhante ao teu, um coração de carne. Jesus, eu confio em vós, eu confio que o Senhor pode fazer isso. Eu não posso, eu não consigo me recriar, mas o Senhor pode fazer novas todas as coisas. Jesus, eu confio em vós. Então percebe que aqui é uma confiança bem ativa, não é uma confiança preguiçosa de quem se acomoda nos seus pecados e diz: vou deixar que Deus faça a transformação. Mas alguém que ativamente em Deus espera e em Deus crê. Pois bem, então Jesus continua dizendo ainda a Santa Faustina: eu desejo que haja a festa da misericórdia e quero, está no diário, no número 49, eu desejo que haja a festa da misericórdia e quero que esta imagem seja abençoada solenemente neste primeiro domingo depois da Páscoa. Desejo, no número 699, que a festa da misericórdia seja refúgio e abrigo para todas as almas, especialmente para as dos mais pecadores. Isto é, que ninguém se desespere. Mas para isso, você tem que reconhecer o seu pecado, para que você suplique de verdade a misericórdia de Deus. Você precisa de verdade reconhecer que você merece o inferno, o castigo. Porque se você diz assim: ah, eu não mereço ir para o inferno não, ah, eu não mereço castigo não, ou então, não, Deus não castiga. Então tá bom, meu santo, se Deus não castiga, se você não merece castigo, se inferno não existe, para que misericórdia, né? Não precisa de misericórdia, porque inferno não existe, você nem, não é nem tão grande pecador assim, e Deus não castiga ninguém. Mas, meu santo, isso é o seu catecismo, que o catecismo da Igreja Católica, a fé da Igreja Católica de mais de 2000 anos diz que o inferno existe, que nós por nós mesmos merecemos o inferno e de que Deus castigará os maus para o fogo eterno e concederá a graça da salvação para aqueles que à sua direita estiverem. Então nós queremos estar à direita de Deus, nós queremos a salvação, mas nós sabemos que, não obstante os nossos esforços, nós não merecemos a salvação. Então nós esperamos tudo da misericórdia de Deus, e nós sabemos que nós somos instáveis. Se eu pedisse aqui, levante a mão quem ora está amando a Deus, quem ora está indiferente a Deus, quem ora está generoso para com Deus, e quem ora está com muita rebeldia no coração a Deus, quem ora está obediente aos mandamentos de Deus, e ora está desobediente aos mandamentos de Deus, todos nós levantaremos as mãos, porque já experimentamos isso em momentos da nossa vida. Então nós sabemos que nós por nós mesmos, nós não podemos nos salvar, e nós sabemos que mesmo aqueles que agora estão de pé sabem que podem cair. A palavra de Deus diz: quem está de pé, cuidado para não cair. Então quem garante que eu, que agora estou de pé, não venha cair e me perder? Eu não me garanto, eu só espero na divina misericórdia. Que Deus me sustente, que Deus não permita que, mesmo se eu cair, que eu não fique prostrado para sempre. Que Ele me conceda a sua graça para que eu me levante, me arrependa e volte para Ele. E para que na hora da minha morte eu esteja de pé, nem que seja o último momento da minha vida. Isto é, que eu morra em estado de graça. E isso, meus santos, nós esperamos e suplicamos da divina misericórdia. Nós não merecemos isso pedir, porque não queremos com todas as fibras do nosso coração, mas o Senhor nos concede esta graça,
independentemente do nosso merecimento. Então, por favor, pelo amor de Deus, que ninguém hoje saia desta igreja sem de verdade suplicar a misericórdia de Deus. Isto é, reconhecendo-se miserável, reconhecendo-se pecador, reconhecendo-se merecedor do inferno, reconhecendo que você não merece o céu, mas que você espera receber tudo da divina misericórdia. Que Deus misericordiosamente. E o que é conceder algo por misericórdia? É algo que é concedido não pela justiça. Quando você recebe o salário no final do mês, o seu patrão não paga você misericordiosamente. Ele paga por justiça. Você trabalhou e você merece receber. Mas nós sabemos que o Senhor nos pagará a salvação por misericórdia, porque no fundo, no fundo, nós não a mereceremos. Então, que ninguém hoje saia daqui, desta igreja, com esta súplica verdadeira, depois de ter se colocado de verdade diante de nosso Senhor, diante do quadro da divina misericórdia. Você não precisa nem vir aqui, de onde você mesmo estiver, você pode se ajoelhar e fazer esta súplica. E aqueles que vão comungar com Jesus ali no seu coração, suplicar a Ele verdadeiramente esta graça. Pois bem, mas Jesus também, e aqui, com isso eu quero terminar a homilia, Ele ensinou a Santa Faustina um texto, aquele texto tão conhecido nosso, o texto da Divina Misericórdia, texto esse que nós iremos rezar hoje às 3 horas da tarde, a hora da misericórdia. Somos todos convidados às 3 horas da tarde, hoje, aqui nesta igreja, trazendo as nossas necessidades para nós, para os nossos filhos, para os nossos pais, para os nossos conhecidos, necessidades espirituais, mas também alguma necessidade material que você queira suplicar a Deus. E dentre elas, eu peço que todos aqueles que vierem, ou aqueles que acompanharem pelas redes sociais, às 16 horas, no horário de Brasília, às 15 aqui em Cuiabá, às 16, no horário de Brasília, de rezar pela nossa paróquia, suplicando a misericórdia de Deus por esta paróquia, para que seja uma paróquia adoradora, para que seja uma paróquia piedosa, para que seja uma paróquia que alegra o coração de Deus, para que nós, os padres desta paróquia, sejamos padres santos, sejamos padres segundo o coração de Deus. E quando eu digo isso, eu tenho consciência de que eu não mereço esta graça que eu estou pedindo, mas Jesus disse a Santa Faustina que a Ele entristece quando as pessoas pedem pouco. Nossa, gente, então vamos pedir muito. É esse o problema? Vamos pedir para ser santos. Santos que amamos muito. Então vamos lá. Vocês vão pedir para que os padres aqui desta paróquia e os padres de toda a nossa arquidiocese. Pedir por toda a nossa arquidiocese. Por Dom Milton, que está terminando o seu tempo aqui na arquidiocese. E por Dom Mário, que no próximo domingo estará tomando posse na nossa arquidiocese. Pedir esta graça da santidade, de padres devotos, de padres adoradores, de padres santos, de padres segundo o coração de Cristo. Então vamos pedir isso hoje às 3 horas da tarde ali, rezando aquele texto por meio do qual Jesus disse que muitas graças seriam oferecidas, muitas graças não merecidas seriam oferecidas. Este texto, ele nasceu num contexto quando Deus tinha enviado um anjo da ira para castigar a terra e particularmente uma cidade. Está aqui no diário da Divina Misericórdia, no número 474. Santa Faustina diz: eu vi o anjo executor da ira de Deus, e ele estava determinado a atingir a terra, e especialmente um determinado lugar que não posso mencionar. Então nós não sabemos especificamente qual era este lugar, mas um lugar que Deus iria castigar. Mas ao mesmo tempo, Deus colocou no coração de Santa Faustina uma súplica, que por meio do qual ele iria
deter o anjo da ira. E diz então, diz Santa Faustina, que dos lábios dela, que interiormente surgiu esta oração, e dos lábios dela brotou: Eterno Pai, eu vos ofereço o corpo e o sangue, a alma e a divindade de vosso diletíssimo Filho, nosso Senhor Jesus Cristo, em expiação dos nossos pecados e os do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós. E Jesus vai ensinar direitinho como nós devemos rezar, seguindo o terço comumente conhecido por todos nós, como nós deveríamos rezar. Isto é, Jesus ensinou a Santa Faustina para que nós rezássemos. Ora, meus santos, nós não vamos desperdiçar esta graça. Nós não vamos deixar de divulgar esta graça que Deus quer conceder por meio desta oração tão simples que nós iremos rezar hoje, mas que podemos e devemos rezar sempre, e que podemos e devemos ensinar a outras pessoas. Para terminar, e agora é verdade, para terminar, Jesus diz a Santa Faustina que as almas que divulgam o culto da minha misericórdia, eu as defendo por toda a vida. Imagine, Jesus está prometendo, a verdade está prometendo, ele está se comprometendo com todos aqueles que divulgarem a sua misericórdia. Ele disse que ele nos defenderá. Então, gente, todo domingo da misericórdia, pelo menos eu vou falar sobre isso aqui, que Jesus está prometendo que nos defenderá. E continua, não apenas nos defenderá nesta vida. As almas que divulgam o culto da minha misericórdia, eu as defendo por toda a vida, como uma terna mãe defende seu filhinho, e na hora da morte não serei juiz para elas, mas sim Salvador misericordioso. Misericórdia, misericórdia, misericórdia. Na hora do juízo, na hora da morte, eu não serei juiz, mas serei um Salvador cheio de misericórdia. Propaguemos, meus santos, propaguemos, e comecemos por hoje à tarde. Que cada um aqui se comprometa a trazer mais um, a trazer mais um para rezarmos este texto, rezarmos pela nossa paróquia, rezarmos pelos sacerdotes, rezarmos pela conversão dos pecadores, rezarmos por toda a igreja, rezarmos pelas nossas famílias e pelas nossas necessidades. Vamos lá, vamos, sejamos obedientes a esta palavra, crendo que Deus misericordiosamente nos concederá muitas graças por esta atitude tão simples, tão singela, que é devotamente nos colocarmos diante do seu quadro e com toda a fé e piedade rezarmos o texto que ele nos ensinou. Que Deus nos conceda a graça de uma fé profunda e simples, para que estejamos sempre diante dos seus olhos com toda a confiança, e que digamos sempre: Jesus, eu confio em vós. Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo, para sempre seja louvado. De pé, meus irmãos, proclamemos a nossa fé. Creio em Deus Pai Todo-Poderoso, Criador do céu e da terra, e Jesus Cristo, seu único Filho, nosso Senhor, que foi concebido pelo poder do Espírito Santo, nasceu da Virgem Maria, padeceu sob Pôncio Pilatos, foi crucificado, morto e sepultado, desceu à mansão dos mortos, ressuscitou ao terceiro dia, subiu aos céus, está sentado à direita de Deus Pai Todo-Poderoso, de onde há de vir e julgar os vivos e os mortos. Creio no Espírito Santo, na Santa